Salve, salve aí galera, Ryse Gamer aí com mais um vídeo, dessa vez pra estar trazendo aí, apresentando aí, mano, esse Actros aí, mano, esse New Actros top da balada, isso aí tá show, mano. Eu já gravei com esse caminhão praticamente todas as vezes que ele foi liberado pra download aí, né, esse caminhão aí, quem libera aí é o Hag lá. Então assim, esse caminhão é muito foda, mano, como vocês estão ligados, né, velho, nós aqui é fã da Mercedes Benz e saiu o caminhão da Mercedes top, nós estamos gravando. Antes de mostrar os opcionais dele ali, vou falar sobre o ronco. Ele tá com o ronco original do jogo, tá? Então ele tá pegando aí os roncos que já tem disponíveis aí para 1.37. No caso aqui eu tô ativado, tá ativado no meu game o ronco do Fernando Games, né? O pack de som do Fernando Gamer, né? Que ele liberou aí para as Scanias. E tá ativado aquele pack de som que eu gravei há um tempinho atrás aí, que o Souza me mandou, que pega em alguns caminhões aí editados e alguns originais do jogo, tá ok? Qual a ordem que eu fiz ali para pegar os sons do pack de som do Fernando Gamer? Porque o pack de som V8 do Fernando é para as Scanias, né? Só que tem uns sons diferenciados no pack de som dele, como o som de freio, o som das trocas de marcha, o som da buzina e tal. Então o que é que você faz? Você deixa o som do Fernando Gamer em prioridade máxima e ativa outro pack de som que você quiser usar ali abaixo. O que vai acontecer? O caminhão vai pegar o pack de som que for compatível com ele e vai puxar também o som ali do pack de som do Fernando, que seria as trocas de marcha, igual aqui, ó. Vou ligar aqui pra vocês verem, ó. A buzina. A gente indo ali dentro da cabine ali, ó, a gente dando uma acelerada aqui, a gente vai puxar o freio motor ali, vocês vão ver, ó. Aí ele pega o freio motor do ronco, mas na hora que você freia, se liga. Então fica a dica aí, ó, quem baixou lá o pack de... Ah, sirene de ré também, ó. Então fica a dica aí, se você baixou o pack de som do Fernando Gamer, que eu postei agora há pouco no canal aí, lembrando que para fazer o download do pack de som V8 do Fernando Gamer, você tem que estar assistindo o vídeo dele lá, porque tem senha para descompactar o arquivo, tá ok? Então se você baixou o pack de som do Fernando e tá com ele aí ativado no seu jogo, deixa ele com prioridade máxima e ativa outro som que você gosta de usar, que ele vai pegar esses sons aqui do pack do Fernando. Só não vai pegar o V8, porque o ronco V8 mesmo é para as Scanias, tá ok? Mas os outros sons, como a troca de marcha, o som do freio, o som da sirene de ré, a buzina aí, ó, vai pegar de boa, belezinha? Então vamos lá, esse Mercedes aí que ele liberou ele aí, atualização 1.37 foi o Hag, né? A gente vai estar deixando o download direcionado lá pro canal dele. O caminhão tá lotado de opcionais aí, a gente vai mostrar alguns, até porque tem um vídeo dele lá também que ele explica bastante aí sobre o mod, beleza? O reboque engatado aí vai ser no baú random, carga seca aí da equipe RC Shop, link de compra vai estar na descrição. O mapa que a gente tá usando aqui para gravar também é o mapa RC Brasil Conexão Amazônia, link de compra na descrição. O caminhão é gratuito, o mod gráfico vai sendo Brutal HD do Keza aí, a versão 5.1. Packs de rodas do Soul Gamer e outros packs de roda também que eu uso vai estar na descrição do vídeo, belezinha? Então, vamos lá, vamos ali dar um chegue na concessionária, a gente até já tá nela aqui, mas vamos vir aqui pelo menu aqui que é mais rápido. Concessionária, Mercedes, vamos dar um visitar a concessionária aqui, sim, né? Você vai mudar aí, né? Eu já vou escolher ele aqui, vai aparecer dessa forma aqui. Interior, galera, é esse aqui, ó, exclusivo, tá ok? Esse interiorzão aqui, nele vai aparecer os opcionais. Chassis aí, vocês podem escolher o que vocês quiserem, lembrando que se você for jogar com 8x4, você tem que escolher 8x4 RAG rebaixado ou 8x4 RAG. Se você escolher esse 8x4 aqui, que é o último original do jogo, não aparece os opcionais, tá beleza? Então vamos colocar aqui, vamos, deixa eu ver, acho que eu vou configurar no 4x2 mesmo. Então detalhe interior, chassis, motores, transmissões, aqui tá o interiorzão aí, é o último. Pinturas, ele vem com algumas skins aí, né, que o Mamute cedeu aí pro mod, vem com algumas pinturas, mas eu vou personalizar ele aqui na cor base, deixa eu ver que cor que a gente põe nele, pô, sei lá, pô, mano, cadê aquela pinturinha da DLC que eu acho da hora, velho, aqui, ó, põe essa aqui nele. E aqui a gente vem os opcionais, é muita coisa, mano, é muito opcional. Então tá, pra fechar aqui a parte de cima aqui, o friso, você vem aqui, ó, aí você escolhe ali o frame, qual cor que você quer. A gente tá com a skin, então a gente vai colocar o frame pintura, né? Aqui do lado aqui são as antenas, né? Vamos pôr as anteninhas ali, pá. Aí aqui você vai colocar a frente, né? Frente baixa. É muito opcional, galera. Muito opcional, tem, a gente vai até se perder nessa bagaça aqui, você tá doido. Aqui nós vamos azul, aqui é o defletor lateral aqui, pá, deixa eu ver aqui o que vai ser aqui, o side, né, mano, a saia ali, aqui tem a lateral ali, você pode estar escolhendo, a gente tem que achar a pintura ali pra combinar com a skin, né, velho, deixa eu ver aqui qual que é, essa aqui, ó, pra tirar ali aquele frame ali, pintável ali. Você tem a opção do xenon azul e branco, aqui não tem nada para mexer, aqui também não, aqui também não. Aí aqui a gente vai colocar a grade, né, você pode mudar ali, grade de cima, tá ligado? Aí a gente muda aqui também, ó, a logo, aí tem a frente aqui também que você vai completar. Agora nós temos que achar o que fecha aqui a frente, mano, você tá doido, que é opcional demais, você tá doido. Aí aqui, ó, achamos aqui, ó, do ladinho aqui, nesse dumezinho aqui. Aí você vai estar fechando a frente do caminhão aí, né? Colocando para-choque ali e tal. Aí você vai achar aí a pintura, né? Então pronto, ó, fechou. Fechou aí, se eu quiser eu posso estar mudando aqui também para me colocar a frente ali cromada ou azul, né? Vou deixar azul. Esse de cima aqui também dá para mudar, ó. A logo ali também. Esse aqui, ó. A de cima aqui, essa aqui. A gente coloca essa daqui, ó. Primeira, quer ver que vai ficar igual. Isso aí, fechou. Aqui a parte de cima a gente já fez de boa. Aqui você vai ter alguns opcionais de vidro, né? Aqui você tem o rastreador. Tem duas opções de climatizador ali, né? Vamos colocar o azul. Aí você pode estar colocando a calha também. Tem algumas opções, são três. Vou pôr uma ali para não perder muito tempo. A maçaneta, né? Você escolhe ali a maçaneta que você quer. Aqui, ó, tem o opcional do lameiro dianteiro, tá? Você põe aqui de um lado, aí você puxa de cá para colocar o outro, tá ok? assista o vídeo dele lá que ele explica sobre esses lameiros aí. Aqui também tem uma escadinha, aqui você vai colocar os foguinhos, tem três opcionais, vou pôr um aqui, tá? Só para mostrar mesmo rapidão. Aí tem os opcionais de tanque aí, ó. Quadrado, redondo, não, mano. Aqui, ó, tem como colocar PX atrás também, né? Pra quem curte aí. Aqui são, deixa eu ver o que é isso aqui, escape, né? Escapamento. Deixar o cromado ali para ficar mais top. Isso aqui a gente não vai usar. E aqui tem o paralama do 4x2, né? Pode escolher ali, ó. Colocar esse. Aí aqui atrás vai ter lameiros, lameirão aí, pau na máquina aí. Tem do Rena, aí tem o da Mercedes ali que é completão. Aí aqui nesse Dume vai ser as lanternas, tem duas opcionais aí, a padrão e a guerra. Lanterna guerra, deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa aqui. Lameiro já foi, paralama, tá. Deixa eu ver aqui, ó. Você virando ele aqui, ó. Aí você tem a opcional do extintor, que vai aqui atrás. Tem a escada também, deixa eu só achar ele aqui. Escada, tem duas opcionais aí, preto e cromado. No interior, galera, você pode estar colocando contagiros aqui, tem duas opcionais de contagiro. Ele está compatível com a DLC da Mercedes, se você tem ela aí você pode estar pegando. Se você gosta de jogar com a DLC, aquele mod de opcionais de acessórios do Sisley da Oficina Steam também, você pode estar ativando aí que funciona de boa. É só pesquisar lá na Oficina Steam. Aqui tem algumas logomarcas, tem a bandeira do canal do Hag, tem o Rena, tem o Mercedes Benz ali, eu vou deixar o do Mercedes. O som, né, mano, que a gente tem que curtir um somzão. Ali a gente tem o uma logomarca aqui também, o tapete do Rena, tapete do Hag ali. Aqui são os itens da DLC, o PX, a luz ambiente que é do mod de acessórios do Sisley da Oficina Steam, é só vocês estarem procurando lá. E ele tem algumas opcionais aqui também do parasol, né? Aí ó, tem o parasol BR, né, mano? Aí ó, tem o pintura ali também, ó. Da hora, né? Como a gente tá com a skin, seria esse daqui pra gente colocar. Tem as buzinas também que vocês podem estar pondo aí. Cara, o mod tá muito completo, tá ligado? Tá muito top. É, eu vou colocar aqui o rebaixadão aí, vai, foi pro 4x2 ali, ó, o 6x4, desculpa. Aí a gente já muda o tanque ali também, ó, já tem o opcional do tanque ali. Aí já aparece a opção de você colocar o tanque extra na parte de trás aí, tem três opcionais de tanque. Tá ligado, galera? Aí você põe o paralama ali, né? Se você quiser ali o cortadão ali pra ficar de boa. E tá aí, mano. Tá aí o caminhão aí. Show de bola. Mod gratuito aí. Vários opcionais. Mod completão aí. E tá top. Belezinha? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Vídeozão rápido mesmo. Só pra tá mostrando o mod aí, né, mano? É Mercedes, né? Mercedes a gente tem que valorizar, né? Você tá doido, mano. Mercedes é vida. Mercedes é caminhão, você tá doido. E tem um xenonzão aí, né? Xenon, ele acende azul ou branco. Na hora que você for configurar lá, você escolhe. Belezinha? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Lembra, se você for usar o pack de som lá do Fernando Gamer, ativa ele como prioridade aí. Com qualquer outro ronco que você estiver usando, ele vai pegar a buzina. Vai pegar o som das trocas de marcha aí, ó. Ó. O som de ré e o som de freio. Não vai pegar o som, né? Porque o pack de som dele lá é para Scania. Mas tem, além no pack dele, vem junto também os sons do caminhão, né? O som de freio, o som de buzina, o som de ré. Então esse caminhão aqui está compatível com o ronco original do jogo. Então você pode ativar os packs de som aí. Pack de som do Souza, pack de som da Oficina Steam lá, do Cavalo de Aço, os packs de som que eu já gravei aí no canal aí. Qualquer pack de som que você ativar vai pegar. E se você quiser esses sons diferenciados aí, é só ativar o pack de som do Fernando Gamer em prioridade. Vai estar na descrição do vídeo aí, belezinha? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Ryse Gamer, valeu, tamo junto e eu fui!